Fala aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou a Alicia e hoje eu vou mostrar a caixa de slime que a minha mãe comprou pra mim. Vou mostrar pra vocês. Gente, tem Essas bolinhas de isopor. Essas bolinhas aqui de isopor. Tem azul, essa daqui era branca. Tem a azul. Tem a rosa. Tem a rosa e tem a amarela. E aqui tem essa espuma de barbear bem grandona, gente. Ela é maior do que meu rosto. Temos essa cola de slime. Transparente. Temos essa cola rosa. Temos essa cola vermelha. Temos essa cola roxa. Temos uma cola rosa, mas essa rosa é bem mais forte. Temos essa cola verde. Nossa! Parece aquelas que o sapo vomita. Temos essa slime verde bem mais clarinho. Olha a diferença, gente. O que é isso? Aqui temos uma cola branca, que é a cola tradicional. Temos essa cola azul. Temos essa cola amarela. Meu Deus! É cola que não acaba mais, senhor. Temos essa cola azul que... Gente, essas colas aqui, ó. Essas colas que eu mostrei aqui, essas daqui, elas são as que brilham no escuro. A gente faz uma dela e elas brilham no escuro. Ai, meu Deus. Temos essa cola amarela que também brilha no escuro. Gente, tem muita cola aqui, dá pra perceber, né? O que mais, amor? Temos essa massinha de EVA. Que a gente vai tentar fazer junto. Temos esse ativador de azul. Não, esse ativador não, esse corante. Temos esses dois corantes, esse daqui Amarelo. é amarelo e o rosa. E temos, gente, muito glitter mesmo. Temos esse glitter vermelho e esse glitter azul. Esse negócio aqui que também é glitter, eu acho que é, né? Deixa eu ver, vira aqui. Ó. Ele é pra dar um brilhinho também. Minha mãe tá tentando ver o que é isso. É neve instantânea, tá Neve dizendo. instantânea, gente. Depois a gente descobre pra que serve. E também temos esse glitter verde e esse glitter de estrelinha. E aqui é só um cartaz. E tem um desativador também. E esse daqui, gente, eu vou explicar pra vocês. Esse desativador, aí eu tô lá fazendo a slime ficou dura. Aí a gente coloca ele e aí a nossa slime vai ficar mais mole. Uhum. E é isso. Galerinha, agora a gente vai tentar fazer uma slime. Será que vai dar certo? Vem comigo! Gente, eu vou usar essa cola. Talvez o desativador ficar duro e alguma dessas. Eu não sei ainda qual que é. E algum desses brilhos. E talvez corante. E espuma de barbear e ativador que tá aqui dentro. Tá, vamos lá então. Oh. Pode colocar. Ai, gente, tô nervosa. Abrir. Você vai colocar tudo? Não faz tudo, senão vai ficar muito grande. Sim, fazer. Tá bom, né? Tá bom? Tá bom. Ó, gente, eu não quero mais ser muito grande. Ó, já coloquei a cola. Você acha que eu devo colocar corante pra ficar mais rosinha? Não sei, você que sabe. Vou colocar, que é mais rosa. Esse rosa, gente, ele é muito claro. Sai! Ele não quer sair? Peraí, deixa eu ver se ele tava fechado. Gente, tava fechado, aí minha mãe já abriu. Vamos colocar bem pouquinho. Tá bom, não quero muito. Agora vamos mexer, gente.
Vai ficar vamos ver se vai ficar um rosinha bem bonito, gente. Agora, qual que é o próximo passo? O próximo passo a gente vai ver se a gente vai colocar algum glitter, porque antes do ativador. Ah, então o ativador você coloca O depois. ativador é o último. Ah. Gente, qual vocês acham que combina mais? Esse aí a gente tem que ver como que ele funciona primeiro, né? Põe um glitter. Tem outro glitter, não tem glitter. Tá aí, ó, tá tudo aí. Eu não quero colocar tudo, então eu vou colocar essas bolinhas. Mas as bolinhas, gente, a gente pode colocar antes do ativador da espuma de barbear ou depois. Então Eu posso colocar depois. Isso. Agora, que eu não vou colocar nenhum. Você não quer pôr glitter? Não, Tá. Eu queria ver pra que serve isso, que eu queria colocar isso. Deixa eu ver se tá escrito. Enquanto isso, gente, vamos colocando a espuma de barbear. A espuma de barbear deixa a slime mais melhor. Mais fluffy. Ai, o que é fluffy? Ai, gente. Tá Gente, eu bom. tô ficando nervosa aqui. Tá saindo muito, não é assim não. Parece a espuma de barbear. Esse aqui não dá pra fazer, tá? Depois eu te falo certinho pra que ele serve. Tem que pôr na geladeira. Tá, Dá gente, muito eu acho trabalho. que eu coloquei um Põe o pouquinho. ativador agora. Né, gente, calma aí que eu tenho que mexer bastante. Nossa, a minha slime ficou Rosa. bem rosa, né, hoje. Ah, Cadê o ativador? ativador. Aqui. Então, nossa, tá quente. Ativador, vamos colocar. Não põe muito, hein? Tá bom. Depois você vai colocando mais, se precisar. Gente, se ficar mole, a gente vai colocar. Vamos ver. Ai, gente, Já momento tá de começando a tensão. soltar. Um momento. Gente, eu tô achando que vai precisar. Não, coloca mais ativador, amor. É. Vou colocar. Tá bom. Gente, eu coloquei até muito. Gente, eu coloquei até demais ativador. Oh. Olha que legal, já tá dando forma. É, já tá dando uma forma de ficar mais Você quer boa. pôr ela aqui no vidro? Não, calma. Tem que mexer mais. Tem que colocar... Será que eu coloco mais ativador? Pode pôr. É melhor colocar mais ativador, que a slime parece que ela ainda tá mole. Eu ia pegar agora na mão, mas eu percebi que agora ela ficou mole. Fecha ativador! Oh. Agora tem que mexer, né? É, vou mexer, gente. Põe a mão na massa aí, você tá com medo de sujar a mão. Gente, agora eu vou colocar aqui na tábua. Porque... Joga ela assim. Vamos tentar jogar. Vê se sai. Tira. Isso. Ai, mais slime. Tira o resto. Eu tô com a mão, mas eu tô com medo ainda. Aí põe a mão agora. Deixa eu tirar o resto. Dá a colher pra mãe. Gente, a slime, ela parece que tem que colocar mais ativador. Mexe primeiro um pouco. É, vou mexer. Porque olha isso, a textura dela. Joga, mexe aí. A slime começou a pegar forma. E, gente, a gente vai tentar colocar a massinha de veado. Tira, pega ela da água. Põe aí. Põe e mistura tudo. Ai, gente, tomara que isso dê certo, gente. Ó, caiu um pouquinho. Aqui, ó. Mexe bem, tá? Essa slime, gente, tem que mexer muito bem, porque se não der certo, gente, tô até com medo. Bate ela aqui no chão, mexe. E aí, tá dando elasticidade, tá? Ela tá esticando? Tá começando a esticar. É, gente, tem que mexer. Se a gente não mexer, ela fica... Não, ela fica assim, ó, se a gente não mexer tanto.
Gente, a gente foi colocar a espuma de barbear. Ela fez assim, ó. Aí eu vou tentar por mais um pouco. Gente, Nossa de senhora, novo. sujou tudo. É, gente, sujou tudo. Olha, eu tinha tomado banho, gente. Ó, tá começando a pegar forma, gente. Não tá mais aquela textura de laranja. Vou chamar de laranja porque parecia laranja por dentro. Sim, isso daqui parece espuma. Mas é uma espuma. De barbear. Olha isso, gente, que rosinha. Será que ela brilha no escuro quando a gente terminar? Não, mas tem que ter uma luzinha. Essa não vem. Não, mas ela brilha no escuro. Então, gente, a nossa slime ficou assim. Ficou legal, ficou bonita. Agora o que não quer se calar, será que ela brilha mesmo no escuro? Bom, gente, vamos colocar bolinha. Eu acho que eu vou misturar essas duas. Um pouquinho de cada uma? Aham, mãe, abre aqui. Tá? Você vai pôr sua rosa. Decidiu? Não, eu vou colocar. Branco? Gente, eu vou colocar só a rosa. Vamos lá, vamos colocar. Não coloca muito, hein? Tá bom. Vamos colocar aqui, gente. Apertar aqui pra fechar. Jogo todas que tem daqui, porque senão não fecha. Você também. Daí pra mãe fechar pra você. E, gente, como que a minha mão ficou grudenta com a slime, fica ruim pra fechar. Mexe, mistura tudo, vai. Ai, Isso. soltando mais bolinha do que pegando. Acho que a nossa slime não deu muito certo. Ela ficou meio borrachuda, né? É. Será que o desativador ajuda? Não sei. Bom, me dá aí pra colocar um pouquinho. Vamos colocar um pouquinho de desativador pra ver se ela amolece mais, gente. Pronto. Vou deixar aqui caso eu precise. Vou misturar bem, gente, porque a slime tem que ficar uma consistência bem boa, né? Tomara que fique ainda. Tomara que isso daqui, ó, seja só o começo, que ela fique boa. Ó. Ó. Oi, tchau. Oi, tchau. Na próxima a gente tenta com a cola branca, pode ser que dê mais certo. É, gente, né? na próxima a gente tenta com a Mas cola deu certo, só não ficou muito boa. esticando muito. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no meu canal e aperta o sino das notificações para você não perder nenhum vídeo aqui no canal. Beijos, até o próximo vídeo. A gente depois vai tentar fazer uma outra slime, daí a gente filma pra vocês. Cola branca. Isso. Tchau!